Olá meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Palpites De Futebol. Estou trazendo mais palpites de futebol para vocês. Palpites para esta sexta-feira, dia 28 de abril de 2023. Estamos com 15 palpites para esta sexta. E lembrando, se você ainda não é inscrito, clique no botão lá abaixo para se inscrever e ative o sininho para estar recebendo a notificação de novos vídeos. E deixe o seu like para fortalecer o nosso canal. E lembrando que no final do vídeo estarei deixando aí os bilhetes prontos. E vamos para os palpites. I found the start, you lured me in.